mortos em acidente gravíssimo no Rodoanel. Com nova fiscalização, vagas especiais devem ser mais respeitadas. Prefeitura de Santana de Parnaíba é investigada pela Polícia Civil. E saiba como aproveitar o início do ano com a primeira Agenda Cultural de 2016. Essas e outras informações logo depois do intervalo, aqui no Alfa Channel News.